Muito boa noite a todas e a todos. Hoje, nesta edição do ESA ao vivo, nós temos a honra de receber aqui a professora Maria Berenice Dias, uma celebridade. Eu dizia há pouco, a professora, que meu dia hoje começou, né, com um gaúcho ilustre e termina com a gaúcha célebre. E hoje nós tivemos aqui o ex-presidente da OAB do Rio Grande do Sul, Ricardo Breyer, em um evento. E nós temos agora a honra de fechar o dia nesta live com a professora Maria Berenice Dias, que todo mundo já sabe, mas aí é bom a gente protocolarmente, né, fazer o anúncio. Ela que é uma conhecidíssima jurista, advogada, ex-magistrada, foi desembargadora do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul e é fundadora do conhecido Instituto Brasileiro de Direito de Família. E hoje nós temos a honra de receber a professora para ouvir um pouco sobre atualidades, não é, temas polêmicos envolvendo o direito de família nos tribunais superiores. Primeiro, professora, olha, muito obrigado. É uma honra em nome da OAB, do Conselho Federal da OAB, né? Oxalá daqui a uns dias, ordem da advocacia brasileira, né? Em nome da ESA Nacional, eu recebo e agradeço muito sua presença. Eu queria só explicar aí para as pessoas que nos assistem por que, não é, essa brincadeira. Brincadeira não, porque o que está em causa é bastante sério. Inclusive, o tema na terceira Câmara, inclusive, foi ventilado, né, lá do Conselho Federal. Creio que isso em breve será levado a plenário. Há umas semanas, né, uns meses, eu convidei a professora para uma experiência imersiva, né, uma aula da ESA Nacional no metaverso. E aí a professora, nessa ligação telefônica, onde ela muito gentilmente aceitou o convite e participou de maneira pioneira, né, da gravação desta aula, e aí ela me cobrou uma posição, né, em relação a essa questão do nome, destacando a importância para as mulheres da discussão da temática. E aí eu me comprometi, né, com o tema, aguardando que ele seja efetivamente submetido a plenário. Mas vamos lá, professora, temos aí 45 minutos, há muita coisa aí para ser tratada. Seguramente não conseguiremos exaurir a problemática proposta. E aí eu queria começar lhe ouvindo, né? O que é que temos aí hoje, professora, de mais palpitante, de mais atual em relação à interpretação da legislação federal, especificamente do direito de família, no âmbito dos tribunais superiores, mais especificamente, creio eu, do STJ. Não tinha me dito que era para falar sobre o STJ, tá? Mas eu tenho um do STF que Não, fica à vontade, professor. Eu falei eu STJ. preciso comentar, porque eu preciso contestar. Um dos maiores absurdos que existem é este tema 4. Não, não, esse é do STJ. A súmula 621, que é essa que não é tão recente, de que os efeitos da sentença que reduz, majora ou exonera o alimentante do pagamento retroage à data da citação, vedando compensação ou repetibilidade. O que que é isto? Isto é um incentivo ao inadimplemento. Alguém tem uma obrigação lá estabelecido por acordo ou decisão judicial. Está estabelecido, tem que pagar. Se entra com ação revisional, que ele entra com ação exoneratória, tem que continuar pagando até uma decisão judicial, ou liminar, ou de mérito, ou final, enfim, reduzir, que tem efeito imediato, ou acabar. Mas tem que pagar até ter nova decisão. Com esta retroatividade absurda, o que está acontecendo? Simplesmente, os alimentantes param de pagar e entram com ação revisional. Enquanto está na revisional, não pagam. Na esperança de conseguir ser reduzido ou até exonerado. Se eventualmente conseguem isso, vão pagar o novo valor que foi estabelecido com efeito retroativo e o resto foi.
Mas é aqueles que cumpriram a lei, que foram pagando, esperando uma nova decisão, este azar quem mandou pagou, pagar. Ou seja, um incentivo ao inadimplemento. Então, acho que uma das coisas que nós mais teríamos que batalhar seria esta alteração da súmula, porque o que diz o parágrafo 2º do artigo 13 da Lei de Alimentos fala da decisão que fixa os alimentos, ou seja, quando não tem alimentos provisórios. Aí eles são fixados na sentença. Quando são fixados na sentença, que retroage, porque o réu já sabia, já tinha sido citado para uma ação, né? O de alimento não foi fixado, ou até na investigação de paternidade, que também se aplica à lei de alimentos, uma, não sei como é que ela sobrevive ainda, mas o Código de Processo Civil estabeleceu a sua vigência, tem alguns artigos ainda interessantes, mas este é um dos. Uma das decisões do STJ que mais merecem uma reflexão contrária. Professora, me permita só, contribuindo aí para enriquecer a sua fala, só trazer aí algumas problematizações, né, para poder lhe ouvir, em relação a aspectos práticos, né, do ponto que foi trazido. E aí, eu queria ouvir qual é a solução, né, porque, primeiro, a existência de uma decisão, né, provisória ou não, ela autoriza o credor da verba alimentícia a promover a execução, inclusive, dependendo da natureza, sob pena de prisão, o que é um fator de dissuasão para poder assegurar a eficiência da decisão jurisdicional. E aí o problema prático. Então, imagine que o juiz tenha fixado equivocadamente, né, fixado alimentos além das possibilidades do alimentante, e que, infelizmente, o judiciário brasileiro, quer dizer, o judiciário do mundo inteiro é essencialmente moroso, e vão se passar alguns meses, 6 meses, 8 meses. Então, imagine Como? que. Entre com agravo de instrumento para obter um efeito, um efeito de revisão da decisão liminar, trazendo a linha de argumentação que foi o juiz ao fixar não tinha conhecimento das condições do devedor. Esta é a solução. Agora, havendo uma decisão judicial, ou definitiva, ou provisória, cabe a obrigação de pagar muito ou pouco. Não pode é não pagar esperando que lá no final, eventualmente, isso vai. E sabe qual é a outra dificuldade? É que as pessoas estão pedindo a suspensão dos processos de execução, esperando o resultado da ação revisional para não ter que pagar os alimentos que estavam fixados e que são objetos de cobrança. Então, entra com a execução, dizendo com a revisional, pede para suspender a execução, não vão pagando para ver se lá no fundo consegue isso. Nós sempre tem que ver quem é que está na outra ponta, né? Que são necessariamente pessoas que dependem dessa obrigação de adimplemento dessa obrigação para sobreviver, crianças ou pessoas, mulheres, de um modo geral, sabe que não tem condições para isso. Acho que nós A temos que respeito desse ponto que a senhora falou, inclusive, nós tivemos agora na pandemia uma situação dramática onde indistintamente, né, se proibiu a concretização das prisões pelo inadimplemento de alimentos, ignorando que muitos que inadimpliram estavam numa situação extremamente privilegiada em detrimento dos alimentandos. E isso perdurou, infelizmente, eu, inclusive, profissionalmente, fui testemunha de várias situações. E os outros presos não largaram, só largaram dos alimentos. Que eu não sei por que eles cumprem pena em um lugar especial. Sabe? Eu acho que, quem sabe, é porque são criminosos mais graves. O crime que eles praticam são crimes hediondos, né? Que é tentativa de homicídio. Não pagar alimentos, no fundo, acaba quase matando o filho de fome. Isso mostra ainda o viés muito machista, muito sexista da nossa justiça, indiscutivelmente. Esta súmula do STJ, ela tem essa perspectiva. Tem uma outra decisão que eu achei interessante, que é da Fátima Nancy, agora do ano de 2022, a RESP 1951, aonde ela acabou cedendo a pressão doutrinária e de algumas decisões judiciais que já vinham naquele
idiota daquele procedimento, que é o registro de testamento, né? Eu não vejo para a necessidade daquilo, que demora 2 anos tramitando, só para ver aspectos formais, mesmo seja registrado, depois ele pode ser anulado. Então, o que vinha os juízes fazendo neste procedimento, que eu até sustento que pode ser até solicitado de uma maneira acumulativa, pedir o registro, cessamento e abertura do inventário no mesmo procedimento, não vejo porque tem que ser sucessivo, como é agora, né? Eu vinha autorizando que se fizesse um inventário extrajudicial, sabe? Mesmo tendo testamento. E isso acabou se consolidando e acabou essa decisão da Fátima Nancy autorizando, mas ainda exigindo que todos os herdeiros sejam maiores e capazes. Esse é o próximo passo que precisa ser dado. Que nem sempre há essa necessidade. Porque às vezes, assim, ó, deixa um legado tal para uma criança e pronto, é esse o testamento, né? O testamento que revogou uma cláusula referente a outra pessoa que não tem nada a ver, eventualmente, com menor ou incapaz. Outra questão que eu achei também bem significativa. Existe uma discussão muito severa, doutrinariamente, sobre estas possibilidades de exclusão de direitos. Existe exclusão de direitos que permite a revogação de adoções por ingratidão, subtrai o direito de alimentos, comprovado procedimento indigno, exclui da sucessão atos de indignidade e autoriza deserdação de herdeiros descendentes, ou seja, tira direitos. E traz ali alguns exemplos. Atentar contra a vida e tal, não sei o quê. E a doutrina insiste que esse é um rol exaustivo. Não é, eu sapateio isso há muito tempo, não é. Em primeiro lugar, porque a maldade humana ninguém consegue mensurar, né? E não é possível se imaginar todos os atos. Uma dessas hipóteses, que é algo novo reconhecido na justiça, vem a ser o, por exemplo, abandono afetivo. Eu acho que seria caso de exclusão do direito por indignidade. Mas isso, a doutrina é pacífica, eu acho que eu sou a única que sustenta o contrário, no meu manual. E agora veio uma decisão bem recente da Fátima Nancy também, fazendo uma interpretação do texto, distinguindo texto legal e norma jurídica, admitindo uma interpretação lógica, histórica, evolutiva, sistemática e sociológica das hipóteses taxativamente listadas. Ou seja, ela quebrou esta regra de que eventualmente seria um número clausus, que eu sustento isso há muito tempo. Isso não é um aspecto penal, né? Não fica necessariamente crimes, e precisa atender aquela taxatividade legal. Essa é a RESP 1943848, né? Foi julgada agora em 2015. E uma patética, né, decisão também bem recente, o RESP 1944228. Ainda bem que teve voto vencido, mas a maioria prevaleceu, de que os animais de companhia ou os animais de estimação são seres semoventes. Estão lá tratados como objetos e lá eles devem ficar. Até a alegação é que existe norma legal que regulamente o direito deles. E, em face disso, não existe direitos a serem garantidos aos animais. Aí se compreende o direito de convivência e até o pagamento de alimentos. Alimentos no sentido de pagamento das despesas necessárias para a manutenção do animal. Porque agora, modernamente, se reconhece que esses animais eles são seres sencientes, ou seja, que têm um grau de sensibilidade maior, e as pessoas são apaixonadas por ela, e que quando o casal
têm animais, adotam animais, e hoje em dia se chamam tutores. Ah, quando o casal se separa, isso há que ser resolvido. E a justiça, de um modo geral, vem estabelecendo isso. Então, essa decisão aqui recente, ela veio na contramão de tudo que tem sido decidido e reconhecido em termos de inclusão dos animais de estimação no âmbito do direito das famílias. Eu, inclusive, no meu Manual das Famílias, trato da questão dos animais dentro do capítulo da proteção dos filhos. Não sei o que tu acha aí disso, Rony. Tá sem som. Eu queria fazer uma pergunta agora sobre as decisões, né? Inclusive recentes, agora 2022, rejeitando a possibilidade de concomitância da união estável e do casamento. E trazendo até um paralelo para uma decisão, sei lá, uns 3, 4 anos, agora eu não lembro. Do Supremo Tribunal Federal, que em sentido contrário equiparou para fins hereditários, né, a união estável ao casamento, o que sugere aí uma contradição, né, na perspectiva da ratio decidendi em relação a uma figura e outra. Acho que é um tema interessante, atual. Queria ouvir a professora. É, esse aí até eu tinha separado do Supremo, quando eu estava ali começando, eu disse, não, mas vamos ser obedientes. É mais uma postura machista da nossa justiça. Em primeiro lugar, assim, ó, esses relacionamentos, eles existem. As pessoas cometeram adultério, foram infiéis, descumpriram os deveres do casamento, está certo, tudo isso foi feito. Agora, as pessoas, em função disso, elas não podem ser beneficiadas. A justiça não pode ser conivente com esse tipo de agir, né? E, com isso, fazer desaparecer o que não tem como desaparecer. Está ali, está na frente, está a cara do juiz. O juiz não é mágico, o juiz não é fada. Tu não existe, né? E uma decisão até bem recente do STJ é nesse sentido, viu? Camarada, ele viveu muito tempo em união estável com uma pessoa, depois ele casou, né? Bom, quem tem o dom de escolher qual é a relação mais válida? Uma durou 15 anos e a outra durou 3, né? O Supremo entendeu que o que mais valia, acho que isso é o STJ, mais valia do casamento, ou seja, ainda interpretando, interpretando equivocadamente a norma constitucional, dando a entender que o casamento tem mais prestígio do que a união estável, que seria um relacionamento de segunda categoria. E nesta decisão, que é do STF, que é esse tema 498, né, que diz que é inconstitucional a distinção de regimes sucessórios entre cônjuges e companheiros, mandando aplicar o regime do casamento, que é a questão da sucessória, o relator é o Barroso. E o Barroso sustentou isso com base no princípio da igualdade. Assim, a Constituição, quando trata do casamento e da união estável, da identidade familiar, não diz que uma é melhor que a outra. E quando afirma que a lei deve facilitar a conversão da união estável em casamento, está protegendo a união estável. Ou seja, se as pessoas convertem, não é necessário entrar com processo judicial para buscar o reconhecimento da união estável. Mas isso não quer dizer que tenha um desprestígio em termos de relacionamento. E se o fundamento dessa decisão foi o princípio da igualdade, não dá para se dizer que esta interpretação equiparando os dois institutos não se derrama por todo o direito, não só do direito sucessório, mas também no âmbito do direito das famílias, aonde é feito várias dessas desqualificações. Até se entrou com embargo de declaração para fazer uma modulação dos efeitos, enfim, mas foi estabelecido, não, o objeto foi só o artigo 1790,
né, que eles interpretou. Mas é assim, ó, é o princípio da congruência. O Supremo só podia perguntar ao Supremo se este artigo era constitucional ou não. Não, ele é inconstitucional porque afronta o princípio da igualdade. Não podia dizer ele e todos os outros. Não, né? Mas daí, por uma questão meio que lógica, eu sustento, e até foi feito um levantamento, e até pelas redes sociais, enfim, sabe? Porque o Rodrigo da Cunha Pereira, que é o presidente do IBDFOI, eu sou a vice dele, meu casamento mais durou até hoje, dura 27 anos, meus casamentos foram vários, mas todos mais voláteis, e ele sustenta que há ainda diferença, que as pessoas têm que serem livres para ou casar ou viver em um estado. Eu acho que não, as pessoas são livres para viverem só ou viverem com alguém. Se resolverem viver com alguém, não importa se assina um papel perante o registro civil ou se assina ou não assina documento nenhum perante o tabelionato, as consequências têm que serem as mesmas. Assume as responsabilidades desses vínculos. Vamos lá no Saint-Exupéry e a responsabilidade das pessoas responsabilidade. Outra decisão que eu acho assim, muito significativa, e para mim é muito significativo, eu falei que fiquei falando acho que 20 anos sozinha isso, que o que acaba com o casamento não é a separação judicial, como dizem lá os artigos 1576, sabe, e 1575 do Código Civil, que é a separação judicial, que acaba o casamento, não. Que acaba o casamento e a separação de fato. Nem precisa ser separação de corpos, se é separação de corpos nada mais é do que uma separação de corpos chancelada pela justiça. Né? Por quê? Porque aí acabou o tal do affectio maritalis, ou seja, aquela presunção de tudo que foi adquirido durante o casamento, ele é uma responsabilidade de ambos. Então, o patrimônio tem que ser dividido. Mas no momento que se separam, não tem por que permanecer, eventualmente, essa comunicabilidade. Não há justificativa nenhuma, com relação a isso. Até, em primeiro lugar, se um deles, depois da separação, adquire algum bem, não tem por que determinar que seja partilhado, com o outro que não contribuiu. Mas também, se contribui alguma dívida, não tem por que transferir essa responsabilidade para o outro. Tem um artigo do Código de Processo Civil, lá o 1830, que tenta perdurar o casamento, os efeitos do casamento, até 2 anos depois da separação. De fato, por exemplo, se as pessoas se separam de fato e antes de 2 anos um deles morre, que preservaria o direito sucessório, ou seja, desde a separação de fato até a morte, continuaria havendo o casamento com todos os direitos. E para isso precisava haver a prova da culpa do finado pela separação. Quer dizer, um absurdo. Tome lugar, o título da culpa desapareceu com a emenda constitucional 66, não há mais que falar em culpa. E tem outro dispositivo que no prazo de 5 anos, dá para anular as doações feitas à concubina, a não ser que fique comprovado que a concubina ajudou a concubina, que é uma expressão que não tem nem referência legal, é absolutamente pejorativa, né? As pessoas casadas e separadas de fato pode constituir união estável, isso não é um concubinato, né? E neste período de 2 anos as pessoas podem constituir uma união estável, então haveriam duas herdeiras, duas meeiras e tal. Então isso também é uma lógica que não. E isto veio o Supremo Tribunal Federal, o STJ, a decidir nesse sentido. A comunicação de bens e dívidas deve cessar com a ruptura da vida comum. Claro que respeitado o direito de meação do patrimônio na constância da vida conjugal. A determinar a exclusão da partilha do bem adquirido pelo recorrente após a separação de fato. O ministro Marco Aurélio, se vocês querem um número, é 1.182.8.421, decisão monocrática do ministro Belize. Outras decisões importantes do STJ estão muito ligados na questão da violência doméstica. Nós agora que estamos entrando na semana
Dia Internacional da Mulher, que já virou o mês da mulher, e tem que virar, nem é só o ano da mulher, não tem que mudar essa lógica perversa, né? Que vem cada vez mais a justiça se dando conta que precisa fazer um ajustamento e fechando cada vez mais o torniquete para evitar esta barbárie que é a violência contra as mulheres. Os números são algo extremamente assustadores, principalmente se atentar de que ninguém denuncia a primeira agressão, denunciam quando estão cansados de apanhar, e só 10% das mulheres vítimas de violência elas denunciam. Então, não existe vítimas maiores do que as mulheres. E nesta seara, foi estabelecida uma tese, também achei bem interessante, que nos casos de violência contra a mulher praticados no âmbito doméstico, é possível a fixação de valor mínimo indenizatório a título de dano moral. Dano moral que é presumido, que não precisa ser provado, basta ser pedido. Então, no próprio processo criminal, é possível se pedir essa indenização por dano moral, que independe da instrução probatória a respeito da prova da culpa. Outro, este, este, esta tese é na RESP 1.643.051, que estabeleceu esta regra. Outra, também recente, é de que, porque isso aí também foi uma construção jurisprudencial, de que um bem comum, o casal, quando o casal se separa, aquele que fica na posse do bem precisa pagar ao outro. Isso está baseado lá no artigo 4º da Lei de Alimentos, que fala, e essa é a grande confusão que a doutrina e a jurisprudência fazem ainda com relação a isso, né? Que aquele, ele fala em casamento, mas se aplica também na união estável, que fica na posse exclusiva de bens que rendem alguma coisa, precisa dar a metade para o outro. Isso não são alimentos compensatórios. Alimentos compensatórios são aqueles para manter o equilíbrio de um certo padrão de vida que foi que a pessoa desfrutava e que com a separação não fica com bem nenhum. Isso acontece muito na separação total de bens, que possa viver com uma certa dignidade. Isso é alimentos compensatórios, que não tem nada a ver com essa determinação de pagamento da metade dos bens comuns. Mas em face dessa regra, passou a jurisprudência a admitir que o imóvel, que é a imóvel residência do casal, se um fica na posse do imóvel, tem que pagar alimentos alimentos não, tem que pagar metade do valor correspondente a, se fosse um aluguel para o outro que está alijado da posse do imóvel. E esta regra teve duas exceções. Uma delas foi de que se na residência fica com os filhos do casal, né, com um dos pais, normalmente a mãe, não há obrigação deste pagamento de aluguéis, que este uso do bem comum entraria quase como alimento in natura, ainda que bem não seja, porque os alimentos têm que ser pagos, mesmo que sejam atribuídos alimentos a favor dos filhos a esta possibilidade de não haver essa quase devolução de dinheiro pelo uso do bem comum. E esta mais recente, do Belize também, que eu até achei bem interessante, esse pagamento de aluguel pelo uso exclusivo pela vítima de violência doméstica não cabe. Ou seja, e até eles botam
desproporcionalidade constatada e inexistência de enriquecimento sem causa, ou seja, o fato da mulher vítima de violência doméstica ficar residindo e o outro foi afastado e tal de casa, e isso, eu vejo que isso não tem nada a ver com alimentos, né? Mas isto a desonera, por exemplo, a obrigação de pagar os alimentos, de pagar aluguel, porque ficou comprovado que é a vítima de violência doméstica. E essa bem recente que saiu agora, eu acho que semana passada, agora, né, do STJ, porque assim, ó, há, e a justiça não estava preparada para isso, um grande, um enorme contingente de ações nos juizados de violência doméstica. E existem poucos juizados, mais nas grandes cidades, e mesmo assim, um número muito acanhado. Então, sabe, é de uma dimensão incrível o número. Eu me lembro que quando a lei foi entrar em vigor, eu, na época, era desembargadora, fui falar com o presidente do tribunal e disse: olha, durante o período da vacatio legis, assim, ó, quem sabe já vamos criar, o dia que ela entrar em vigor, nós já botamos em funcionamento, nós sempre fomos um tribunal que demos exemplo para o Brasil. Eu disse: não, mas não se justifica ter violação de violência doméstica, não se justifica e tal. Aí eu fui falar com uma juíza que atendia os juízes, na época eram juizados especiais, né, que ficavam com a violência doméstica, assim: qual é o índice, qual é o percentual de violência doméstica que tu atende? Assim: ah, é na base de 70, 80% dos procedimentos aqui que a gente tem. Disse: tu vai comigo lá no presidente do tribunal? Disse: eu não. Disse: não, é só para dizer isso para ele. Levei lá e tal. Disse: olha, quem sabe, disse assim. Ah, ele concordou, mas não instalou exatamente no dia que eu queria, que era o dia da mãe. Mas, de qualquer maneira, os números continuam surpreendendo e continua a justiça quase sem estar dando conta desses processos de violência doméstica. Né? E então passaram a reconhecer que a agressão de filho contra a mãe não estaria no âmbito da violência doméstica. Isso virou. E esta decisão recente, 1913-762, diz que a agressão cometida do filho contra a mãe é sim violência doméstica, está ao abrigo dessa proteção. Então, a gente se dá conta, está vendo assim, essa busca deste aparato, dessa. Aumentar a proteção das vítimas para elas se sentirem mais encorajadas e vendo que existe alguma perspectiva de elas virem a denunciar a violência, violência que, se não é denunciada cedo, acaba de uma maneira muito recorrente no. De maneira muito recorrente, acaba em feminicídio. Ah, mas eu queria trazer mais duas decisõezinhas do Supremo. Posso, Rony? Claro, foi um prazer. Ah, que geraram algumas distinções também. Uma que eu, faz muito tempo, agora de 2023, de fevereiro de 2023, do Fux, que é processualista, né? E que prendeu óbvio, né? Está escrito lá no CPC, artigo 139, inciso 6º, que para dar cumprimento a decisões judiciais é possível a aplicação de medidas coercitivas atípicas. Em função disso, se começou a pedir, né, suspender a carteira de motorista, caçar passaporte, e tal, e havia uma tendência muito grande para os juízes de não deferirem esse tipo de medida, porque achando que essa não é satisfativa, ela não traz um resultado, não. Aí sempre vem, ah, se precisa do carro para trabalhar, aí mesmo, aqui. Sempre aquele discursinho muito a favor do devedor de alimentos. Sabe? Então, agora assim, ó, acho que com esta decisão, acho que fica mais
presente essa possibilidade. Claro que aqui não está se falando somente em obrigação alimentar, mas principalmente em obrigação alimentar. Tá? Nesta mesma toada, também esta uma decisão do Edson Fachin, dizendo que não é inconstitucional a lei municipal que proíbe a nomeação para cargos públicos a quem foi condenado por violência doméstica contra a mulher. Diz que isso está ligado à moralidade administrativa, e isso é da ordem da Organização Política Administrativa Municipal, que então é da competência dos municípios que podem impedir essas regras. Aí vem aquela, mas ele não pode fazer um concurso, ele não pode pagar nenhum cargo, aí mesmo que ele não vai pagar, ele não vai pagar. Então, ele já não paga os alimentos. Ele já não paga. Né? Então, essa aí não tem esta possibilidade. E tem também essa decisão de fevereiro do Supremo, também deu muita discussão, do Fachin também é o relator, que ele não proibiu que proibisse o uso de linguagem neutra. Que no fundo é um caminho sem volta, né? Nós vamos ter que evoluir no nosso português para isso. Vinha invocar a última flor do lastre, que a linguagem é isso, é científica, é isso. Eu me constatei com um dado muito interessante, que quem faz a revisão dos dicionários da linguagem, a cada ano são incorporados mais 1.000 vocábulos. Então, a língua é uma língua viva e há essa possibilidade. O que existiam eram leis estaduais e leis municipais, em grande escala, proibindo que nas escolas, até em repartições públicas, se usasse a linguagem neutra. E da Avenida é aquelas que fala todos, todas e todes. Todes, ou englobando homens e mulheres, ou englobando os não binários, ou seja, as pessoas que não se identificam nem com um gênero e nem com outro. Soa meio engraçado? Soa, com toda novidade soa engraçado. Assim, ó, nós não podemos, por lei estadual, lei municipal, sabe, criar regras de ordem gramatical. E, no fundo, foi isso que o Fachin disse. Disse, olha, não pode fazer isso. E o que saiu divulgado foi, olha, o Supremo acabou aprovando o uso da linguagem neutra. Não. Mas eu acho que foi um passo significativo. Nós temos que parar com este ranço e achando que se domina. Eu até assim, ó, eu gosto muito de criar palavras. Eu inventei direito das famílias, eu inventei homoafetividade, relações homoafetivas. Ninguém levou para o Supremo esse tempo para ver se eu podia criar essas regras ou não. E essas decisões vingaram nesse sentido. E também para ficar numa nova do Supremo Tribunal Federal, mas que também já estava na lei, é essa proibição de prisão em regime fechado de mulheres que estão com os filhos sob sua guarda, e que elas têm o direito, os filhos até 12 anos de idade, de ficar em prisão domiciliar. Isso deu muita celeuma, muita possibilidade, mas o fato é assim, isso está na lei. A lei diz isso. Quem faz a lei é o legislador. Tá? Nesse caso, bom, eu não estou dizendo que a justiça tem que cumprir todas as leis. Eu trouxe aqui vários exemplos, né, de regras que encontraram uma interpretação diferenciada. Mas, formas restritivas de direito previstas na lei penal, no Código de Processo Penal, não podem ser simplesmente afastadas assim. Ah, não, a lei diz que não tem, que não cabe a prisão. Bom, mas nós achamos que cabe. Então,
Não, mas veio, aliás, uma decisão muito sensível do Gilmar Mendes. Aliás, coisa sensível do Gilmar Mendes é quase uma contradição, mas ele é bem duro, né? Mas ele invocou algo que é muito bom a gente ter presente, né? Dessa preocupação do judiciário de que os julgamentos sejam feitos dentro de uma perspectiva de gênero. Da constitucionalidade desse artigo, né? E afirma expressamente o enfrentamento dos racismos em geral, inclusive homofóbico, no contexto da interseccionalidade do julgamento com perspectivas de gênero. Decisões sobre direitos humanos e uma autodeterminação de gênero e sexualidade pelo Supremo Tribunal Federal. Então, assim, ó, isso também dá uma brecha, uma abertura assim de horizonte, não tanto só com o objeto da decisão, mas também sobre este olhar que é uma preocupação, né, de que nós temos que atentar à de que a justiça não pode se manter cega, né, e estabelecer, por exemplo, em nome do princípio da igualdade, que é uma norma constitucional a ser alcançada, mas que ela não existe ainda. Isso é uma coisa muito óbvia, né? As mulheres não ocupam espaço de poder, as mulheres ganham menos no desempenho das mesmas funções, as mulheres são as grandes vítimas de violência doméstica, enfim, que isso merece um tratamento igualitário, que é o que às vezes ainda tem julgamentos que fazem, sabe, sem ter este olhar que precisa ser estabelecido. Rony, não te dei espaço, viu que horrível que eu fui. Não, a gente está aqui para lhe ouvir. Infelizmente, né? Porque eu gostava muito dele, mas o Jô já morreu. Então a gente chama aqui o convidado para ouvir o convidado e não para falar, né? Nós somos aqui apenas mediadores, enfim. Eu queria só, professora, antes a gente já tá caminhando para o final, em relação às observações que a senhora fez. Primeiro, aquela questão do dever de coerência, que eu acho que foi muito bem sublinhado, né? Lembrar que o novo Código de Processo ele tenta incutir uma mentalidade de precedentes e traz no artigo 926 um comando específico exigindo que os tribunais velem pela coerência dos seus julgados. Ou seja, não é a senhora que está dizendo, não sou eu. Né? Ou seja, há uma preocupação efetiva do legislador e que isso vem sendo, em muitos ambientes, ignorado. Em relação àquela questão da fruição exclusiva, não é, de bem comum, né? Muitos problemas envolvendo o direito de família ou das famílias e das sucessões, eles se resolvem, né, mediante a identificação de um regime que muitas vezes ele está previsto em outros trechos, né, em outros capítulos da legislação. E para isso basta a gente identificar qual é o regime do condomínio, porque há um condomínio pró-indiviso em relato à partilha, né, em relação àquele acervo patrimonial comum. E aí, fazer uma provocação aí em relação à observação que a senhora fez há pouco, né? Fazendo referência à previsão legal da decisão que proíbe o cumprimento de. Desculpe, a previsão legal, né? Que proíbe o cumprimento de pena em regime fechado quando a mulher tiver menor sob a sua guarda, né? Será que o homem que tenha um menor também sob sua guarda, não se faria merecedor, até em homenagem ao princípio da igualdade, do mesmo tratamento? A gente vive hoje, professora, um tempo diferente. Eu sou uma pessoa de uma outra geração, eu tenho fazer 49 anos, eu tenho um filho de 30, e aqui, antes, quando o Kiko estava recebendo, eu estava com minha filhinha, porque minha esposa trabalha. Eu vim mais cedo para casa, hoje por um acaso, inclusive, ela foi fazer a qualificação do doutorado dela aqui na Universidade Federal. Eu fiquei com minha filha, eu já levei minha filha para a OAB, eu já levei para o escritório. E aí ela até brinca comigo.
que eu falo, não, hoje eu estou de babá. Falo, você está de babá? Não, você está de pai, porque é obrigação sua, igual a Muito minha, bem. cuidar dela. E é uma pessoa de uma outra geração, né, que está me ensinando a melhorar. Então, a gente precisa encontrar, eu acho, né, porque nós carregamos preconceito. Vou dar aqui um exemplo para a senhora, né? Todas as vezes que a senhora referiu ao devedor de alimentos, era sempre ele. E nós estamos caminhando para o mundo, e ele foi ontem, quase sempre. A gente está caminhando para o mundo. Hoje, na OAB, nós temos mais mulheres do que homens. Eu participei de várias campanhas, nos grandes escritórios, vi muito mais mulheres do que homens. Nos concursos públicos, em vários que eu acompanhei, havia mais mulheres do que homens. Ou seja, a gente está vivendo realmente uma mudança. E a gente precisa, eu acho que abrir a mentalidade em todos os aspectos para que essa igualdade ela consiga, vamos dizer assim, oxigenar a nós todos, em vários aspectos da nossa vida cotidiana, das nossas relações, né, familiares, pais, com os filhos, esposas, enfim. Eu acho que estamos avançando, estamos evoluindo e acho que o mundo hoje, para as mulheres, eu sou pai de três filhas, né? Graças a Deus, ele é menos sofrido, né? Para as mulheres do que ele era ontem. Então, eu acho que a gente está realmente numa evolução em relação a uma virada conservadora aí em relação aos precedentes, né? A atuação dos próprios tribunais superiores. Também acho que a gente vai viver um momento em breve de transição, um novo governo, nós teremos aí uma alteração na composição. Enfim, eu sou, né, por natureza, um otimista. Eu queria passar a palavra aí para Eu lhe queria ouvir. que dissesse assim, eu sou um feminista. Eu sou um feminista, como meta, né, em transformação. Então, um dia, né, para não ser hipócrita, as pessoas que me conhecem, eu não ousaria me chamar ainda, né, de Muito bem, feminista, mas como eu disse, você. sou um ser em constante evolução. Olha, eu até te diria assim, ó, que comprovado de que o réu, de fato, exerce com exclusividade, né, cuidado de algum filho, por exemplo, se a mãe morreu, vamos para as coisas radicais, assim, não é? Ah, bom, então cometi algum crime, ah, me dá os filhos aqui que eu, né, faço de conta que estou com eles, enfim, né? Eu não teria dúvida de estender o mesmo benefício para o homem, onde ficar comprovado que os filhos dependem dele, vive com ele, mora com ele, estão na dependência exclusiva dele. Eu não teria a mínima dúvida de decidir nesse sentido. E deixa eu só falar também que a senhora falou de machismo, que o judiciário é machista. Ele é muito machista. Agora, esse machismo, ele tem muitas facetas, né? E para nós, homens, que somos divorciados, eu não falo nem no meu caso, porque eu sou uma pessoa que tem uma vida extremamente atribulada, enfim. Mas há uma difusão de uma impressão generalizada no judiciário de que praticamente sempre a custódia dos filhos com a mãe é melhor para os interesses do menor. E nesse mundo em transformação, né, cada dia isso vai ser menos verdade, porque era antigamente, nós temos hoje, né, e eu conheço famílias que estão estruturadas onde que fica em casa o homem e a mulher que vai trabalhar. Então, nós precisamos ter permeabilidade, né, para sermos sensíveis a essa mutação que o mundo experimenta, que é muito lenta, era desejável que fosse diferente, mas ela está acontecendo. É, então, é porque tu ainda não leste um artigo, acho que o último que eu publiquei, acho que a semana passada, que eu acho que nós temos que acabar com a guarda unilateral. Acho que nenhum dos pais pode abrir mão da guarda, nem por acordo, como a lei diz, ou um declara que não quer ficar com a guarda. Não tem. Existem deveres, deveres decorrentes do poder familiar, existem deveres de cuidado, né? Está na Constituição, está em toda a legislação, está no ECA. Então, não é possível. Quando é que fica exclusivamente com um deles? Quando ficar provado judicialmente, por perícia e tal, que não faz bem ao filho,
conviver com outro. Mas isto durante um período, assim, acompanhado por perícia para ver quando cessa essa obrigação. Porque é muito fácil. Olha, eu não quero, não, deixo com ela, porque eu tenho muito que trabalhar e tal, eu pago alimentos e me distancio. Então, assim, ó, esta possibilidade que está na lei, eu já acho que tem que mudar a lei, né? De simplesmente um dos genitores, olha, eu abro mão, ou consensualmente. Aliás, eu estava preparando um artigo, e quando a gente prepara alguma coisa para algum outro país, a gente tem que ir citando os artigos que eles não conhecem a nossa legislação. E foi quando eu estava transcrevendo isso, eu olhei e disse assim, não, mas para lá que isso aqui está mal, né? Porque botar no rodapé o artigo, mas falando sobre o tipo de guarda que existe no Brasil, enfim. Ah, eu digo, não, mas para lá que isso aí está mal. Parei o artigo e escrevi o outro. Nesse Mas olha, sentido. deixa eu brincar com a senhora de novo. Quando a senhora diz deixar com ela, o senhor está querendo se referir a deixar com a pessoa, não é? Não, Mas não a há indicativo de nossa gênero. estrutura social, eu há menos de 35 anos de magistratura ou 15 anos de advocacia, eu nunca vi uma mãe, olha, eu abro mão da guarda, sabe? Eu, por comum acordo, vou deixar. Pode ser que aconteça, sem ser judicializado, tudo bem, né? Que eu até acho, muitas vezes, absolutamente razoável. Sabe, pessoas que eu conheço que fizeram isso, eu tenho duas ou três que deixaram os filhos com a guarda do pátio, eu disse, olha, eu sofro até hoje, todo mundo me pergunta o que foi que eu fiz para os filhos anotarem comigo. Não, Então, eu foi estou muito brincando porque hoje racional. isso é realmente a regra, uma regra irrefutável. Agora, deixa eu lhe fazer aqui uma provocação para alguém que eu sei que tem experiência como advogada, que teve algumas décadas de experiência como magistrada e uma experiência de sala de aula, porque em temas de direito de família, né, eu sei que os alunos são repositórios riquíssimos de experiências, né? E aí, eu conheço o texto da lei, mas na prática, tá? Quando foi que a senhora viu a violação do dever de compartilhamento da guarda redundar em alguma consequência para o violador? Porque eu nunca ouvi, nem ouvi falar. Mas Né? Ela está. tu não viste esse movimento que existe contra a lei da alienação parental? Isto é um movimento capitaneado por mães cujos filhos, a guarda, foi revertida para o pai por comprovada prática de alienação parental, que, aliás, são muito raros, e neste movimento é parte de uma informação errada, de má fé, de que elas são proibidas de conviver com os filhos. O juiz jamais impõe a convivência. Pode impor até a convivência compartilhada, mas a total, esta não. Mas, assim, ó, o que que elas querem? Elas querem que não sejam feitos exames periciais para constatar a existência ou não de alienação parental. Então, a alienação parental, sabe, que é uma lei boa, muito bem elaborada, que agora ela foi aperfeiçoada, talvez, não sei se precisa outros aperfeiçoamentos ou não, mas há todo um movimento para a revocação da lei, porque a alienação parental sempre existiu, né? Um falar mal do outro, isso é histórico, né? E só que, assim, se a lei for revogada, que eu espero que não seja, os juízes vão continuar, eventualmente, reconhecendo que há esse e impondo algum tipo de restrição, porque as restrições também elas estão no Código Civil Mas não e são no ECA. aplicadas, professora. Pelo menos na minha experiência, e eu converso com muita gente, né? Hoje em dia eu faço muito menos direito de família do que fazia anteriormente, por uma série de razões, até pelas dificuldades intrínsecas, até pelo assoberbamento hoje das varas de família, porque há uma expectativa sempre inatendida em termos de tempo, né? Todo mundo espera que a solução saia rápida e há um sofrimento que é compartilhado pelo advogado, mas. Na prática, eu não costumo, casos raríssimos em que a alienação parental, inclusive ela tem vários matizes. Muitas vezes a alienação parental ela acontece de maneira efetiva, mas discreta, né, inteligente, e muitas vezes não é nem detectável, por intermédio de avaliações psicológicas, não é facilmente detectável. Então, é um problema. Agora, é aquele tipo de problema, como a senhora bem colocou, que não tem solução, porque sempre aconteceu, não vai se impedir, as pessoas não têm como impor uma presença permanente de nenhum tipo de fiscalização dentro do ambiente doméstico, enfim, a lei talvez seja efetivamente a solução menos
menos ruim, né, para um problema que Mas eu concordo contigo. Existem esses casos, assim, várias vezes, assim, existem indícios da prática de alienação parental, mas, bom, então ao menos faça advertência. Não, eles não fazem nada. Tem crianças que não veem o pai há 3, 4 anos e a mãe vai e se muda e não aparece, diz que está doente, enfim. E às vezes eu falo até para essa audiência, para os juízes, bom, mas olha aqui tudo que já fez e tal. Para, os filhos vão crescendo, aí os filhos não querem ir. Eu digo, não, mas os filhos não têm vontade, eles talvez viraram ventrílocos, né? Pois é, é uma dificuldade. Mas, professora, passamos inclusive da hora, o papo estava Horrível isso. boníssimo. Mas também Eu começamos espero ter a atrasada. oportunidade de recebê-la, né, outras vezes. É sempre um aprendizado, é sempre muito rico. E hoje eu até descobri, viu, que eu não sabia, fiquei até surpreso, queria aqui compartilhar com quem chegou depois, do seu protagonismo aí na criação, não é, de antineologismos, hoje palavras que são incorporadas inclusive pelo ambiente técnico e que eu não sabia aí do seu mérito criativo na invenção aí desses termos. Professora, muito obrigado. Um Foi abraço muito forte. Eu queria renovar, né, os agradecimentos. Estou um pouco afônico. Hoje inclusive assim eu vim, mas tô um pouco febril. Foi muito bom, foi muito gratificante. A senhora fez aí meu começo de noite mais rico e saboroso. Então, muito obrigado. isso, Um tá bom. abraço grande em nome da OAB, da ESA Nacional. Né? Muito bom tê-la conosco mais uma vez. Obrigado. Bom, gostei Para muito. vocês de casa, muito obrigado e até a próxima edição do nosso ESA ao vivo. E eu vou passar só a palavra para deixar a professora se despedir. Obrigado, professora. Gente amada, que coisa boa existir isso. Que coisa boa vocês aproveitarem isso. Porque não adianta, nunca se vai ser um bom profissional se a gente não se dedicar a estudar. A experiência prática não leva a nada, porque nós somos agentes de uma estrutura legal, né? E nada se consegue fazer ou criar ou encontrar um resultado justo, sabe, se nós não tivermos conhecimento das nossas ferramentas. Então, eu quero dar os parabéns para vocês de abrir mão de um espaço de vida, mas não tem coisa melhor que vocês possam fazer a não ser se qualificarem. Vocês todos estão de parabéns por terem uma escola da advocacia que se preocupa tanto com vocês. Obrigado, professora. Tchau, Tá? até a próxima. Fiquem com Deus. Obrigada, tchau, tchau.